Começa agora pela TV Novo Tempo mais um programa Evidências na busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. A nossa equipe hoje continuará aqui em Massada mostrando para você a fortaleza do rei Herodes e as histórias que aconteceram exatamente nesse lugar. Como você sabe, Israel tem capítulos de história que coincidem com o contexto e os capítulos da Bíblia Sagrada. Então não sai daí porque Evidências volta já. De volta com o programa Evidências aqui de Massada para você no Brasil. Um programa feito com muito carinho da família Novo Tempo para sua família. Mas antes de continuar o nosso tema de hoje, o nosso passeio arqueológico aqui por essa antiguidade, eu não posso deixar de apresentar para você o nosso guia de estudos Evidências, com muitos assuntos importantes sobre a Palavra de Deus, sobre teologia, filosofia, religião e fé. E este pode ser seu inteiramente grátis. Basta pedir para a gente pelo telefone 0-12-2127-3121 ou pelo site biblia.com.br. Você também tem outras alternativas. Você pode acessar o QR Code que aparece aí na sua tela ou ainda mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, que também aparece aí para você. Nós estamos ansiosos por receber a sua mensagem e enviar o Guia de Estudos para você. Vamos então continuar o nosso passeio arqueológico aqui por Massada e o Yehuda, meu amigo, vai estar conosco mais uma vez. Então, vem comigo. Uma das coisas mais incríveis quando nós estudamos o passado é ver como numa época sem a tecnologia de hoje, eles faziam coisas formidáveis. Muitas vezes nós pensamos que nós somos mais evoluídos porque temos internet, celular, carro, motor, indústria. Porém, aquele povo do passado sabia também como construir coisas grandiosas. Pena que, em alguns casos, como o de Herodes, era para enaltecimento próprio, para orgulho humano, para o envaidecimento. Mas, deixando de lado esse aspecto psicológico do autor dessa fortaleza, deixe-me falar um pouquinho da construção dela. Você vê que aqui nós temos um buraco. E no programa da semana passada, nós mostramos para você uma cisterna. E muitas pessoas, quando passam aqui e veem esse buraco, pensam que seria uma cisterna. Mas não pode ser porque você não tem nenhum reboco. Se você colocar água aqui, evidentemente que ela vai vazar pela terra, ela não vai ser sustentada aqui. Então não há reboco. Obviamente não pode ser uma cisterna. Mas também não é um buraco natural. Parece que alguém cavou isso aqui. Se alguém cavou, com que objetivo? Muito simples. Tirar pedras daqui para construir o palácio. Então aqui era a pedreira, era o lugar que servia de fonte para a matéria-prima da fortaleza de Herodes. E eu gostaria de chamar agora Yehuda, que possa vir aqui também, para a gente conversar um pouquinho mais sobre essa fortaleza. Yehuda, ali atrás tem algo que me chama a atenção, que é uma torre. Essa torre também é original, é da época de Herodes ou é moderna? O que vemos aqui não é apenas a torre de vigia, mas também a linha de fortificação sul de todo o complexo do Palácio Norte. Como você pode ver, há como uma área inferior, que é a pedreira da qual eles levaram todo o material, as pedras, para construir o palácio a partir daqui. Mas eles fizeram aqui algo muito inteligente, porque quando tiraram todo o material daqui e criaram o que chamamos de fosso, que é um obstáculo, impediram pessoas de atacar o muro. Isso significa que a única maneira de entrar na área mais vulnerável e mais importante de Massada era através dessa área que vamos caminhar agora. Então havia aqui, é claro, vigias, e nem todos podiam entrar, somente aquele que tivesse permissão. O que vamos ver agora é talvez o lugar do homem mais importante de Massada. E eu não estou falando do próprio Herodes. Então, venha comigo. Então vamos ver quem é essa pessoa.
Pois bem, agora você em casa ficou curioso. O Yehuda falou desse lugar aqui que morava alguém mais importante que o rei Herodes. Yehuda, quem é esse sujeito e onde é que nós estamos? Rodrigo, talvez você não acredite, mas agora você está no meio de uma vila romana. Sei que você está muito impressionado ao ver todas as ruínas, mas agora estamos no pátio, no meio dele. E essa era a casa do comandante da montanha. E por que estou dizendo que ele era a pessoa mais importante em Massada? Porque era ele quem tinha que se certificar de que quando Herodes decidisse vir aqui com sua família, seus convidados, tudo aqui em Massada deveria ter sido preparado. Ou seja, água suficiente, comida suficiente, todas as necessidades e os luxos de que você estava falando deveriam ter sido preparados. E havia apenas um homem que tinha que ser o responsável de tudo que estava acontecendo aqui. Então vamos ver onde ele estava morando. Então vamos ver lá. E você está vendo que interessante. Naquele tempo havia muito luxo, muita coisa, apenas para um homem em sua família, apenas Herodes. Então você imagina, e esse comandante aqui, ele tinha um papel muito importante e um grande trabalho, porque as pessoas normalmente odiavam Herodes. A sua vida estava constantemente em risco, porque havia muitos judeus revolucionários que queriam talvez assassiná-lo. Então esse homem ficava sobre o comando não apenas das facilidades do palácio, mas também da guarda, daqueles que protegeriam a vida de Herodes. Agora, nós estamos vendo aqui aparentemente uma coisa simples. Mas será que tem algum reboco que dá para a gente ver da época com alguma tinta, alguma coisa? Vamos ver então como é o reboco original, que eu acho que alguma coisa sobrou aqui. Sim, vamos entrar em um dos quartos. Então vamos. Uma coisa que a gente sente quando entra aqui nesse lugar que o Yehuda está nos trazendo é que o clima muda aqui dentro. Gente, lá fora está muito quente, está muito calor. O sol está a pino, mas quando você entra nesse quarto aqui, parece que alguém ligou um ar-condicionado natural, porque o clima está agradável, não está aquela quentura de lá de fora. Ou seja, naquela época era prazeroso ficar dentro de uma casa aqui, dentro de um desses cômodos. Mas para conhecer melhor esses elementos, Yehuda, o que nós temos aqui que seria original e o que seria reconstruído do ambiente onde estamos? Essa é uma pergunta muito boa. Antes de mais nada, podemos seguir a linha de reconstrução, a linha preta que vemos aqui mesmo, e podemos ver que tudo o que está abaixo dela foi encontrado. Pois quase podemos ver que as pedras originais dessa área, as pedras locais, estão cobertas com uma camada muito grossa de gesso branco. E em cima do gesso branco, podemos ver aqueles afrescos pintados, o que é incrível de se encontrar aqui. Mais uma vez, não estamos no palácio do Herodes, estamos na vila do comandante da montanha. Uma pessoa muito importante que os arqueólogos, quando já no tempo denso, escavaram esta área e encontraram no chão com os escombros pedaços que caíram da parte superior da parede. Encontraram também pequenas peças daqueles afrescos pintados e, a partir das diferentes pinturas e do padrão que descobriram, puderam reconstituir a decoração original da parede. E é surpreendente porque onde se pode encontrar nesse tempo no mundo romano algo parecido com isso? Tenho certeza de que você já ouviu falar de Pompeia na Itália, no sul da Itália. As famosas vilas de Pompeia são decoradas com a mesma técnica, no mesmo padrão, da mesma forma que encontramos aqui em Massada, nessa área mais remota. E isso nos diz muito sobre Herodes. Vemos como ele admirava a cultura romana. Na verdade, ele foi responsável por introduzi-la no país. O primeiro teatro, o Teatro Romano, construído na Terra Santa, foi construído em Cesareia por Herodes o Grande. E vemos que mesmo aqui nesse lugar remoto, ainda se insiste em utilizar as mesmas técnicas, o mesmo padrão que encontraríamos em outras construções palacianas em todo o mundo romano. Olha que interessante. Na época da Patrística, falando agora do período cristão, certa vez Tertuliano fez uma pergunta: o que tem Jerusalém a ver com Atenas? Porque naquela época, o grande problema do cristianismo era a aculturação dos helênicos, dos gregos, sobre o cristianismo. Não que nós devamos viver numa bolha, mas você tem que saber até que ponto você pode dialogar com a cultura do outro sem que a cultura do outro acabe minando, prejudicando a sua própria identidade cultural. Nesse caso, a diferença entre veneno e remédio pode ser uma questão de dosagem.
Herodes errou na dosagem. Ele se aculturou tanto do romanismo que ele mesmo já era um rei mais romano do que judeu. E lembre-se que na época que o Yehuda está contando toda essa história aqui, o luxo, o chique, o que estava na crista da onda, era justamente você copiar a moda romana ou, no máximo, greco-romana. Ele fez menção de Pompeia. Pompeia e Herculano eram dois balneários romanos que foram destruídos pelo vulcão Vesúvio. E quando os arqueólogos encontraram as casas muito bem construídas ali, perceberam uma estrutura arquitetônica muito similar a esta, inclusive nos desenhos, nas cores. No programa Evidências anterior, eu mostrei para vocês um pouco do reboco de Herodes, porque muitas pessoas que vêm visitar Massada veem apenas as pedras e pensam que ele morava como se fosse alguém da família dos Flintstones. Mas não, essas pedras tinham todo um reboco, todo um preparo, e esta cor vermelha era uma cor muito cara, não era uma cor barata de se encontrar. Mas eu vou convidar Yehuda para continuar caminhando conosco aqui, porque tem mais coisas interessantes para você conhecer acerca do Palácio de Massada. Sim, acho que é o momento de vermos o palácio. Eu parei com o Yehuda aqui porque, para ficar didática a apresentação aqui de Massada, para você entender o palácio, é muito bom recorrermos à miniatura, à maquete. Então, nós fizemos isso no início do programa, quando eu mostrei o platô ali junto com ele, de como tudo estava construído. E agora nós temos mais outra maquete, dessa vez apontando onde nós estamos. Só para você ter uma referência e relembrar, nós começamos o programa de hoje falando da pedreira de onde eles tiravam a matéria-prima para construir o palácio. A pedreira está justamente aqui, olha. Foi a parte onde nós começamos o nosso programa. E se você se lembra, o Yehuda disse uma coisa importante, que ao mesmo tempo que fizeram a pedreira para tirar o material de construção para as salas do palácio, fizeram também uma espécie de fosso, dificultando a entrada de um grande contingente de pessoas até o palácio. Era uma forma de proteger a privacidade do rei. Além disso, foi feita menção também a essa torre norte, que era uma torre de vigia. Logo em seguida, nós entramos nesse complexo aqui, que era a casa do comandante, aquele homem que ficava a cargo de cuidar de toda a segurança e também de toda a comida de Herodes e sua família quando eles vinham aqui para Massada. Então nós passamos da casa do comandante, saímos, subimos e estamos justamente nessa área. O palácio está nessa direção e nós estamos aqui caminhando para conhecer mais detalhes dele. Mas, Yehuda, o que tem mais nos aguardando daqui para frente? O que nós vamos ver mais? Nós já vimos essa parte, mas o que nos aguarda ainda para frente? Portanto, na verdade, estamos dentro do complexo. Não estamos no palácio em si, na área privada, dentro da ala privada, mas agora vamos seguir e entrar nessa área. E você pode ver que há, como muitos daqueles edifícios grandes e longos, todos juntos. O que vemos aqui é a ala logística do palácio. Todos estes são armazéns onde eles, de fato, colocam todas as bebidas, a água e os alimentos que foram preparados para o próprio palácio, que está localizado bem aqui na parte norte. Estou muito, muito entusiasmado em contar o que foi encontrado lá quando fizeram as escavações dentro desses armazéns. Então, vamos lá ver os armazéns agora? Então vamos lá, vamos explorar Massada. Vem com a gente. É simplesmente incrível. Veja o tamanho desse corredor, quantos metros. Na verdade, não é bem um corredor. Isso aqui é uma das seções, das muitas seções de armazéns de alimentos que Herodes tinha aqui. Num espaço como este, aliás, em vários como este aqui, eles armazenavam tâmaras, mel, verduras, legumes, trigo, cevada, ou seja, tudo para o bom apetite do rei que iria alimentar aqui com sua família. Mas, Yehuda, você me falou que tem uma coisa interessante que os arqueólogos encontraram aqui e agora eu fiquei curioso para saber o que seria. É verdade, é um dos pontos interessantes aqui, uma boa oportunidade para falar como os arqueólogos estão trabalhando. Porque, como você acabou de dizer, estamos bem dentro de um desses armazéns. Estamos falando de 29 deles em toda esta área. Agora, se você olhar para a minha esquerda, você vê estes escombros.
Bem, se você olhar para o outro lado, você ainda pode seguir a mesma linha de conservação e você pode ver como esse edifício foi reconstruído. E é muito interessante para nós entender como os arqueólogos encontraram os locais quando começaram a trabalhar aqui. Estavam assim com todos os escombros. Então, a partir daqui, eles tiveram que tentar reconstruir e algumas vezes imaginar como era o prédio. Como podemos dizer a partir disso qual era o tamanho da parede, quão alto era? E estamos usando, a propósito, o mesmo material que eles acabaram de encontrar aqui a fim de reconstruir. Portanto, podemos dizer que em todas as áreas que vemos a reconstrução, eles estavam usando as mesmas pedras que encontraram no chão. Isso significa que talvez você não possa assinar que esta pedra foi particularmente a original. Agora, esses armazéns são muito importantes. Josefo nos diz que quando os rebeldes chegaram aqui e tiraram Massada da pequena guarnição romana, logo no início da revolta, quando vieram de Jerusalém, encontraram os armazéns que originalmente foram construídos por Herodes. E aqueles armazéns estavam cheios com todas aquelas mercadorias dentro e eles podiam usá-las. Bem, não é difícil imaginar que se você tiver tâmaras secas ou figos, você possa comê-los se estiverem bem conservados. Mas isso indica que as condições aqui para manter esses alimentos e as bebidas eram muito, muito boas. E daqui a pouco quero levá-los a um desses armazéns, os reconstruídos, e contar-lhes o que os arqueólogos sabem sobre o que Herodes estava tendo aqui quando ele estava desfrutando de todos aqueles pequenos luxos. Ou seja, nós vamos conhecer então um pouco do cardápio do rei Herodes. E você viu então a explicação. A reconstrução não é feita assim a esmo. Eles pegam, por exemplo, a quantidade de pedras colapsadas, pode me dar uma ideia de qual seria o tamanho original da parede. Eles também cruzam dados com outros palácios melhor preservados, que nós temos uma arquitetura semelhante. Então, todas essas informações são cruzadas para chegar a uma hipótese razoável do que havia aqui. Porém, ainda continuo ansioso, ou pelo menos curioso, para conhecer um pouquinho com você qual seria o cardápio do rei Herodes. Então, vamos lá? Realmente aqui dá para ter uma ideia impressionante da altura das paredes. Como você entendeu pela outra explicação, eles encontraram muitas dessas pedras que estão ali em cima colapsadas aqui. Então, pela quantidade de pedras, nós temos uma ideia do tamanho desse armazém. E, evidentemente, que a cerâmica e também as sementes que foram encontrados aqui, o resto de alimento, nos dão uma ideia do cardápio do rei. Mas será que tem alguma coisa mais precisa? Aí agora eu quero ouvir o que é que o Yehuda pode nos dizer a respeito disso. Qual era o cardápio do rei Herodes? Sim, nós estamos sofrendo com a força do calor, é quase meio-dia, mas você tem que imaginar que tudo aqui estava coberto com vigas de madeira. Portanto, a temperatura era totalmente diferente, muito mais fria para que isso permitisse preservar todas as mercadorias que ficavam aqui. Agora, quando os arqueólogos estavam escavando aqui, eles não só encontraram os cacos de cerâmica, principalmente de grandes ânforas para vinho, e talvez também para o óleo que encontraram aqui, pedaços por pedaços, mas eles também encontraram pequenas peças com inscrições com tinta, tanto em grego, que era a língua falada no Oriente Romano, como também em latim. E algumas dessas inscrições estão nos dizendo que esta mercadoria foi enviada a Herodes. Sim, ao rei Herodes. Mas também, em alguns desses rótulos, temos informações sobre o que estava dentro daquelas jarras. E, por exemplo, sabemos que ele importou para cá maçãs que foram trazidas da Itália, maçãs de muito boa qualidade. Ele também trouxe para cá algo que talvez possamos comparar com um vinho Chianti, também trazido do norte da Itália. Mas talvez o mais surpreendente foi que em um desses rótulos que mencionaram, o que é conhecido como garum, era um molho de peixe muito especial que era muito, muito popular no mundo romano. E provavelmente quando Herodes quis passar suas séries aqui, ele não só desfrutou das maçãs e do vinho de alta qualidade, como também talvez tivesse pratos de peixe com este molho. E o garum era produzido na Espanha, só para termos ideia sobre as relações internacionais que esse rei tinha com o mundo romano no Mediterrâneo. E você viu esse óleo, garum, que ele mencionou? Inclusive os arqueólogos, quando estavam escavando em Pompeia, encontraram em algumas paredes propaganda do garum.
Então era um óleo muito comestível e muito famoso, muito clássico e, evidentemente, para quem tinha condição de pagar, porque ele era muito caro. Então você vê que Herodes aqui, ele amava o luxo, ele amava o que era, estava na moda, o que era reconhecido do lado de fora. Amava tanto a ponto de negociar a sua identidade étnica, religiosa, como rei dos judeus, ao ponto de se tornar quase um rei dos romanos. Note que todas as etiquetas aqui estavam em grego e latim. Herodes realmente gostava de ter uma boa vida. Uma boa vida que, infelizmente, custou caro para ele em termos espirituais. Mas vamos conhecer outros pontos que nós temos aqui em Massada, porque ainda tem muita coisa para mostrar para vocês. Vamos lá? Ele tinha uma boa vida no palácio. Let's go. Nós estamos agora em mais uma maquete com um pedaço do Palácio de Herodes. E essas maquetes que nós estamos mostrando para vocês estão realmente colocadas no mesmo plano onde o visitante aqui do sítio arqueológico estaria. Nesse caso aqui, nós estamos na parte de cima. Como eu mencionei em programas anteriores, o Palácio de Herodes tinha três níveis. Um nível mais abaixo, que ficava ali, outro intermediário e o mais acima. Nós estamos justamente nessa parte aqui. Aliás, se nós continuarmos andando nessa direção, nós vamos ver essa parte circular aqui, que dá vista diretamente para o Mar Morto e para o deserto. É esta parte que a maquete demonstra aqui. Porém, há mais coisas curiosas a respeito desta forma arquitetônica usada por Herodes, que implica numa filosofia de vida, mais uma vez importada dos romanos. Qual seria a filosofia de vida dos romanos que Herodes acaba utilizando em suas construções? Então, talvez esse seja um dos exemplos mais loucos sobre o caráter de Herodes. Como ele admirava primeiro a cultura romana e a arquitetura romana. Porque o que ele está fazendo aqui, os elementos que vemos aqui, três níveis do Palácio Norte, provavelmente estão imitando estruturas muito conhecidas da época de Augusto, o imperador em Roma. Por exemplo, o edifício arredondado no nível médio, que alguns afirmam que talvez fosse uma sala de jantar ou talvez fosse uma biblioteca. Não sabemos dizer porque a única coisa que você vai ver é apenas a base arredondada pela qual podemos entender que se tratava de um edifício arredondado, provavelmente cercado por aquelas colunas. Mas o que é interessante sobre o que vemos aqui é que estamos falando de um palácio que está situado, em média, a 300 metros em um penhasco. Não sei quantos trabalhadores ou escravos perderam suas vidas ao cair, mas a ideia de que Herodes remodelou uma montanha natural para construir um palácio é algo que vai junto com a filosofia e o conceito dos romanos. Os romanos disseram: "Não estamos apenas controlando o mundo inteiro e os humanos que estão sob nosso controle, nós também podemos controlar a natureza, podemos mudar a natureza a fim de construir nossos próprios edifícios." E eu acho que aqui Herodes também está observando o mesmo conceito e demonstrando-o aqui, mesmo nos penhascos de Massada. Quero mostrar a você outra coisa que foi encontrada aqui, parte desse nível superior aqui mesmo, se você puder me seguir. Então vamos ver o que mais nós temos aqui. Aliás, é uma surpresa atrás da outra. Nós voltamos na linha do tempo e podemos ter uma ideia muito precisa de como era a vida naqueles dias. Mas o que há de novidade para a gente nesse mosaico aqui? Estamos em uma das salas do nível superior do Palácio Norte e podemos ver aqui novamente pisos em mosaico parcialmente reconstruídos a partir de peças que foram encontradas aqui. E podemos seguir o padrão e o que vemos aqui é um piso de mosaico muito simples, com padrões geométricos. Isso é algo muito comum em quase todos os palácios que foram encontrados, que foram construídos na época de Herodes. Assim falamos de toda a sua admiração e da imitação da cultura romana. Mas mesmo Herodes o Grande tinha seus próprios limites. E como um legítimo aos seus próprios olhos rei judeu, ele queria mostrar a todos que na verdade ele está seguindo as regras judaicas. E portanto, em todos os pisos de mosaico, em todos os afrescos, quase em todos os locais mais antigos da terra de Israel, vemos apenas flores ou plantas geométricas dentro dos padrões. Sem humanos, sem animais, porque na verdade ele estava seguindo o segundo mandamento,
de não fazer nenhuma imagem esculpida. E isso é algo muito, muito comum. Assim, mais uma vez, vemos que os dois lados de Herodes, de uma forma, imitar e observar a cultura romana quase inteiramente, mas até um certo limite. Portanto, não será um conflito com os judeus e suas crenças e fazer parte do mundo judaico. Muito bem, Yehuda, aqui é o palácio, finalmente. O que é que nós temos aqui embaixo? Na verdade, olhando para baixo, podemos ver os três níveis, ou o nível superior, mas podemos ver os dois níveis inferiores e também admirar o nível superior, a altitude e as falésias. Assim, o edifício superior, logo abaixo de nós, o arredondado, é a base do edifício arredondado que vimos. Talvez uma sala de jantar, talvez uma biblioteca, quem sabe? Mas novamente, imitando estruturas da época de Augusto, que conhecemos em Roma, e o nível inferior é provavelmente a área mais privada. Por que pensamos assim? Porque ali encontraram uma pequena casa de banho, uma casa de banho privada, que talvez fosse o único lugar em que Herodes podia ter um momento agradável com sua família, com essa bela vista. E por isso, podemos ter a visão completa do que está abaixo de nós. Esse foi, na verdade, o cerne da construção de Herodes aqui em Massada. Tudo o que vemos aqui no Complexo Norte foi para essa pequena parte, que é o Palácio do Norte, no topo do penhasco. Muito bem. Mas nós ainda temos muita coisa para mostrar para você. Está vendo aquela estrutura de pedra lá embaixo? Aquilo ali é uma fortaleza romana que certa vez cercou a montanha de Massada, numa batalha que ficou na história de Israel. Mas para conhecer esta história, a história da revolta judaica, você vai ter que assistir o próximo programa Evidências. Então não perca o nosso encontro aqui na TV Novo Tempo. Um abraço e até lá. Semana que vem, no Evidências. Aqui atrás de mim está o que sobrou da rampa original que os romanos haviam construído para tomar de assalto a fortaleza de Massada. Flávio Silva era o general romano que estava aqui no ano 73 cercando a montanha. Você ainda pode ver restos de todo o acampamento militar que estão colocados aqui por quase 2000 anos. Inclusive, esse maior era provavelmente onde o general Flávio Silva ficava, acompanhando a construção da rampa. Agora, você pode perguntar, se os amotinados estavam aqui em cima, por que permitiram aos romanos construírem a rampa se eles poderiam simplesmente rolar pedras e matar quem estava lá embaixo? De acordo com Flávio Josefo, os romanos tiveram uma ideia cruel. Eles trouxeram judeus e colocaram esses judeus como escravos para construir a ponte, de modo que isso gerou um dilema ético.